Eu tô vendo. Só que não sei se a filmagem dá pra ver. Tá coçando a orelha. Miquinho. Chama um, vem outro de outro lugar. Tá cheio de mico. Pensei que ia vir da esquerda, que eu tô na esquerda, vem um da direita. Deixa eu ficar quietinho. Camuflado. Ih, caramba. Ainda bem que não enxerga direito. Do cara. O rabo dele ali, ó. Ai. Caramba. Eita. Ai, ai, ele é olhando pra gente, ó. Tá olhando pro lado, olhando pra cima. A gente. Tá a galera aqui, tem um montão, ó. Um montão. Paguei isso aqui tá legal. Estão procurando comida. Tem jaca, mas acho que ele não gosta de jaca não. Gosta de banana. Virar a cama pra cima fica preto, porque tá amanhecendo o dia. Por isso que eu ia lá pra baixo pra isso. Ó, vai ficando escuro. Porque tá amanhecendo o dia, são 6 horas da manhã. Tá amanhecendo cedo hoje. É novembro, né? O céu tá roxo. 4 horas da manhã, tudo roxo. 3 e meia, 4 horas da manhã. Aí, sumiu, cara. Desce muito rápido. Se camuflou. Olha aí, tá? Aí, tava aqui. Opa, tá ali, ó. Tá indo lá, meu irmão, no lugar, ó. Agora já meteu o pé. Meteu o pé, ó. Tá indo embora. Mas tem mais aqui na árvore. Botar um pouquinho aqui, esse aqui tá lá no chão, lá, ó. Mais aqui. Tudo aqui na porta pegando sol. 25 graus. É isso aí, galera. Se vocês gostaram, deixe um joinha. Se inscreva, compartilhe. Mais pessoas possam ter acesso. A fauna, a flora. Mostra esse vídeo para as crianças. Nem todo mundo tem condição de ver a natureza do jeito que nós estamos vendo agora.
muito importante as crianças terem contato. Tá cheio de macaquinhos. Estou fazendo carinho nas suas esposas, nos seus filhos, nas árvores. O daqui tá fazendo carinho na cabecinha de outro macaquinho. Deve ser o filhinho. Tá cheio. Não dá pra ver que as folhas atrapalham. Olha lá, a cabecinha ali. Peguei um, ó. Ó. Eita ferro, agora dá bom isso aqui, ó. Um carinho na cabeça do outro. Viu? Até os bichinhos se amam, né? Perdi o foco. Vai se movimentar, eles estão devagarzinho. Estão lá ainda. Vou chamar de novo. Eu não consigo fazer o bico. Preguiçoso, então eu tô coçando a orelha e não sai da linha. Ah, chamaram. Alguém me ouviu. Alguém me ouviu. Perdi ele, não sei se eu tô filmando ele. Tá um carinho. Esse cara aqui, então tem que subir um pouquinho então. Tá por aqui, cara. Não tô vendo ele. Ah, respondendo. Tá respondendo. O que eu vou fazer com ele? Opa, estou ouvindo aí, estou ouvindo aí. Vai me chamar fora. Ai, ai. Deixa eu tirar o zoom. Vou pegar mais folha. Ai, ai.
café. Um casalzinho ali, ó. Eita, já me viu aqui. O casal acho que já me viu aqui. Vamos fazer um casal. Meio de celular, agora eu peguei. Meio de celular. Tem que abaixar a mão pra poder. Ah, é pouco foco. Dois modelos. Só uma galera aqui agora, aqui em cima aqui. Uma galera aqui agora. Quem é o inimigo? Quem é você? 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 Somos só um macaquinho querendo saber. Macacos me mordam. Macaco, oh, com uma banana então, com uma jaca e melão, com uma banana então, jaca e melão, pum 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 pum. Essa é a vida de um macaquinho correndo pra galhos, pulando dos vizinhos,
Essa é a vida dos macaquinhos, correndo atrás pra alimentar seus filhinhos. É muito amor à sua família, lutar. Vencer eu vou, eu sou vencedor, eu sou. Eu sou um vencedor, eu sou. Nossas meninas estão longe daqui, não sei porquê, nem sei por... Ih, chegou, tem que ficar quietinho agora. Caramba, pulou alto, hein? Eita ferro.